Sabe o que é o foda? É que eu vou ter que trabalhar com o preto, tá ligado? E tipo assim, toda vez que eu invento de colocar um preto no... no... No quadro... Eu estrago ele. Porque eu simplesmente não sei fazer nada. Eu estrago ele todinho. Será que eu faço preto e branco? Ou eu faço colorida?